TV Artilheiro. FCF TV, obrigado pelo carinho. Olha, o goleirão estava um pouco adiantado, arriscou de longe e a bola bateu para longe do gol. Esse placar deixou o Azulão campeão. Na trave essa bola! Na bela cobrança de falta. Aí o zagueirão... Max Oliveira cabeceou, tá sentindo o Rafael. Tá sentindo o Rafael, embora a bola tenha sido chutada pro gol, mas já parava ali o árbitro Vladier Oliveira. Lá vai o time. Ó, Tarcílio Marques, atenção, saiu na cara do gol! Salvou por ali o Luiz Carlos. Ô, Tarcílio Marques, a bola ele já cobrou uma falta no primeiro tempo, carimbou o travessão do Rafael. Uma bonita cobrança. Levantou na área, atenção. Olha a bola passando, gol! Gol! Do Maracanã! Demais, e o goleiro Rafael saiu do gol. Aí vem Ceará, chega a marcação, antecipa por ali o Dindê, viu o Rafael adiantado, bateu e o gol! Pra mim foi gol do Maracanã! Tem a posse de bola no seu campo de defesa. Tenta sair jogando e a sobra de bola é do Ceará. Ele levanta na área, na segunda trave tem Emerson Catarina, ajeitou, bateu pro gol! Golaço! Gol! Laço! Lá vem Maracanã, pode fazer um. Saiu com tudo, é Fabinho. Entrou na área, vai chutar, bateu e o gol! Gol! Fabinho, camisa meia dúzia! No contragolpe fatal! TV Artilheiro.